I've killed everything there is to kill. Who's left? What's left? Die Schlacht steht kurz bevor. Another implement. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Auf in den Kampf. Hey. Passou a mocha na back, pela direita. Estou indo na back. Andrulou. Não tem nada na direita. I never get tired of this. Be careful. O caralho. A meu caiu? A minha tá falando alguma coisa no Discord. Voltou. Tô me fodendo essa parte de aqui. You can't kill death. Eu não matei ele também. Nem eu. Mogiri. Morri. Eu não também. Um de vida, velho. I never get tired of this. I will not die, not again. Os caras tão low na esquerda aqui. Die.
Ah, botou shield, mano. Ein Gegner hat eine Mordserie. Double kill. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Dei um DPS pro meu insulto, que olha no que deu. 5, 4, 3, 2, 1. Group up, group up. Eu vou direito aqui. Vai esquerda aqui. Ah, tô direito. Opa. Morri. Pipilou, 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 pipilou. Matei. De novo, cara, como é que me... I never get tired of this.
Dein Team sperrt einen Champion. Wähle deinen Champion. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Dein Team sperrt einen Champion. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Janine. Dann bei Bomben, die Bunny. Mas eu tô no seu. Me esqueci disso. Eu vou de Sati. Faz Grock Sup e Sky Fumaça. E fica no meio. Aí eu bano BK. Linda. Gatinha gostosa. Wähle deinen Champion. Caralho. Já segura agora ali. Pega outra coisa. Shaolin. Pega o drogo do botijão aí. Não, eu vou de tanque. Pegar o quê? Da Ashe ou Khan? Ashe ou Khan, sabe? Ah, é. Da Ashe.
Das hier meinst du besser. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. O Binho mandou mensagem, faz talos o Koga aí pra caçar a rei. Vamos fazer isso, cara. Eu não sei se eles têm uma estratégia contra isso ou se ele tá falando sério. Ele provavelmente queria ir de super, só que aí a Nath vai de super, provavelmente. E o gênio baniu tampa. Time team esperto. Não deixaram o Jin que merece perder. Ah, pode crer, então. Eu acho que aqui é Banvato. Banvato ou Mave. Quem que joga de Vato? Não, não prefere banir Sat, não? Sat é chato. É, Sat dá pra jogar contra. O Vato vocês vão se foder tudo. Quem que joga de Vato além do Ferreira? O Eus lá joga. Então tira o Vato. Vou banir Vato então, mano. Boa. Se foi um bom, bom, então a gente se deu bem, mas se não foi um bom ruim, a gente fala que foi um meme que ele banhou. Nossa, aí... eu não entendi nada que ele falou. Seu mic tá meio afio, ah, tá. Pega o que aqui, mano? Uma pergunta. Eu não sei. Eu vou se de Ash. Eu vou de Ash. Pior que tipo, eles têm last pick, cara. Não, eu queria fazer bem, cara. Eu queria de Terminus, eu queria de DPS. Não. Qual é, cara? Eu fui de Fernando na última, quero brincar um pouco. Eu quero matar na TV. Dá pra fazer Sky? Pô, mas você ganhar, brincou, né, mano? Se quiser ganhar, faz isso cai mesmo, mano. É boa. Tá, mas eu vi aqui, né? Caralho. Quem quiser Terminus, me dá Koga aí, mano. Fê, você não vai de Terminus. Então, Koga não vou pegar na mão. O que, Akira? Ah, dá Koga. Koga, velho. Cara. Eu vou... Vai, Sachi. Ai. Ai. Foi. Eu quero ver eles vão fazer. Agora a comp tá boa, diferente da última. Que tinha uma Moja e um Pip. É, vai vir Drogos ou um flanco? Legal que você não falou do Androxus, achei linda. Eu acabei de falar, você é surdo. Não, você falou Moja e Pip. E eu falei o Androxus. Você falou que meu Androxus é bonzinho até. Deu trabalho na última. Matou 4, porra. Caralho. Nunca jogou de Ando na vida e matou 4, tá ótimo. Eu já joguei 14 vezes, tá bom? Boa. Já jogou mais que o Warrior. Koga. Obrigada. I'm wired and ready. Essa partida aqui é do Akira, viu? Carregue-nos. Hã? Hã? É.
Vai ter que carregar aí a gente, mano. Tá de Koga. Koga é muito bom. Nessa partida. Eu vou pegar Indie Termos, já volto. É só girar o mouse, cara. Ele não sabe. MT na fila. Funciona, porra. Mas em casual, mexer o mouse não funciona. Não sei na Mix. Na casual. Na casual, você deve cair só contra o controle. Aí não funciona. Better give him a workout. Pô, será que moeda não dá bom não? Vai ser útil a cada um. Mach dich bereit für den Kampf. Não tenho deck de mortal, eu tenho essa deck. Vai de bolinha, bolinha eu meto. Tá de meme, né? Não. Mano, eu vou de 7 moedas, velho. Por que a Nath negociou, pausou? Ela falou que o Bing já volta. Jesus Christ. Cara, não tem o deck de bolinha? Mano, tem o deck do que aqui de Terminus? Eu tenho 4 deck. É o Dugly deck? É, tipo isso. Mano, ele fez buck na minha rank de hoje. Vocês ganharam? Pior que ganhou. Não sei o como. O Dugly é mega mente. Sim, ele precisando muito ganhar, tá ligado? Que tá foda e faz buck. Ele não puxou o Grock, não? Dessa vez, não. Era até da partida, não tinha como. Perde força. O Lugli? Isso. Nossa, ele tá puxando um monte de Grock, né, velho? Tá treinando. Caralho. Fazer dive com as packs. Treinando pra outra ali. Isso. A partida tava boa. Eu tava de Makua. Aí o Água tava de Gun. E o Buck... de Lugli. Foi boa. Buck de Lugli. Uhum. Caralho, mano, eu vou ter que ir com deck aleatório aqui. Foda-se. Aumenta esse speed. Deck padrão. Caralho. Esse é de bolinha, esse deck. Mas tá meio... meio... é, né? É o padrão, né, mano? Ah, tá. Mas você vai de bolinha contra a shield? Fünf, vier, drei, zwei, eins. Pausa técnica. Pronto, desculpa, galera. A mamolada mandou tu botar em mortal. Que bad, hein, pai. O Drogo se passou na B. É que tá um. Não, guardinha! O Drogo se meteu atrás. Saiu vivo. Só mantém que eu tô pegando ponto sozinho aqui enquanto. Mas aí foi na minha esquerda, agora tá sozinho. E o Drogo também. Tô chegando. Tô chegando. Ai. Meio. 2 HS do Octavio. É o Bing de Octavio, dá mais HS. Consegue bater a esquerda aqui pra mim? Tô indo, Telas. Ah, ele bateu no Nando, ele tá sem shield não, aqui. Tô left. Caralho. Corre! Puta puta! Morou. Fazer, cara. Ó, que tá vindo no chapéu. O. Pega o teu? Tem. Drogo tá atrás de tu, aqui. O ataque caiu? Tô na rede.
Vai, pobre. Isso, tempo, tá podre, mano. Tudo. Eu sou pobre, velho, aí? Que bom, você merece. Já tá em maconha, então não é pobre. Que? Não, não. Não. Drogo Sky, tá, né? Eu e o Vazão aqui na esquerda. Drogo Zoom. Drogo Zoom, velho. Eu também. Cadê o Drogo? Tá na base, velho. Calma aí, tem nesse Drogo geração Ghost. Mano, redesceu, redesceu, redesceu. Qual que é a gente sai? Tô indo. Morri. Nossa. Ah, caiu, tem, caiu. Drogo tá mesmo. É do Brasil! Brasil, ziu, ziu. Ratinho! Não, filhotinho, dança. Com vocês no caldeirão. Ui! Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Ja, 5, 4, 3, 2, 1. Azan chapéu. Jogo chapéu. Até a mãe dos caras tá chapéu, velho. Nossa, vim três chapéu. Azan Lu, Nando Lu. Ó, Azan pé, Azan pé, Azan pé. Sumindo pra ele cair. Drogos mesmo. Drogos cai, Drogos cai. Caiu. Oi, tomei stun, vice. Se mata não, esse. Só peço me matar aqui. Vocês não estão me escutando pra mim. É minha vida. Passou drogas. Hello comigo, matei três comigo. Legal. Toma essa, mano. Nossa, eu gastei minhas bolinhas pra na merda. O Fernando tá em place. O Fernando tá na direita. Mano, tinha um Fernando chapéu em cima dele. O Fernando Beck. Meu Deus. O Fernando tava atrás. Tá, eu falei, tô tudo. Cadê o fone? Eis que eu não tenho fone, porque... Foi um do Bate nada aqui, filho. Ele tá morto, mano. Tem shield. Caralho. Tá chegando, tá chegando. Passando a back dele. É Zankai. Eu tô sustava aqui na direita. Ele tá em mim, que doente. Caralho, acho que eu me matei. Viu? O Drogo cai, caiu. Mano, assim que você é muito burro pra receber cura, velho. Eu coloco o voado e você cai. Eu não sei jogar com o Drogo. Ele é cachista, cara. Olha que isso, velho. Feminista. Você tá parado. Me ajuda ali. Eu tô parado nesse círculo, pô. Aí você me ajuda, idiota. Beleza, mano, pode ver. Acabou o namoro. Acabou o namoro. Pera, mano. Acabou tudo. Ele comigo. Morreu. Você mata rei? Boa. Oh.
Cara, todo mundo que eu levo de drogas, velho. Eita porra. Ah, saí do cavalo sem querer. Fechou, dá. Relaxa, me matei. Né? Noch 15 Sekunden. 10. Ninho tá sem 10. Nossa, fica sem tempo, cego! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu tô viado. Caralho, é viado. Drogozinho. Mano, foi o que? Ah, tá meio pique, mano. Tá show, vai também. Faza. Dá pra bater nessa rede aqui embaixo. Eu vou bater na rede. Foca a rei, morreu. Estilizado do ponto. Eu também morri. E o Carry morreu, agora fodeu. Tá, ele é da miséria. Drogos 1 na direita. Ah, foi quase. É bom, isso, fellas, wind burst. Só faltou ficar os 5 parado no círculo. É real, não tá dando. Você consegue ver isso aqui, ó? Olha. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Olha o cara. Você sempre vai pra trás dela. Pra frente. Olha o tamanho dessa porra. Tá bom. Isso aqui é pra zagueiro. O Royce é atacante, pô. Mano, meu Deus do céu. Camisa 9. Camisa. É a ponta de lança do time. Minha 10 e camisa 9. Bateu sempre a caixa, tio. Toma. Mano, tem drogos. Tem 3 tanques aqui. Avança aqui, Isa. Ah, eu vou matar a rei. Drogos no chapéu. Eu vou matar a rei. Eu juro por Deus, eu vou matar a rei. Papo 1. Bateu. Boa. Aí foi um papo rei. Eu juro. Eu juro que eu vou matar a rei depois que puxar 3 no Mega Mac. Cadê minha Lilia, mano? Tô indo de cada um. Mano, cai. Ele cai. Mano, o Rocinho tá drogas no meio. Cara, velho. Agora eu voltei e sumiu. Ó, a rei, tô com a rei aqui. Diz que o tô, vadia, puta, imundo sujo. Tô ganhando. É, tá bom. Boa, Ludli! Nossa partida pro Ludwig que eu acho. Doente. Mostrar
Ein Team sperrt einen Champion. Wähle einen Champion. Pô, eu tinha que dar o first pick pro outro time, mano. Eu nem me liguei nisso. É, né? Aí alguém de lá tinha que ter criado a sala pra isso. Não, mas é que tem como mudar também. Agora foi. Parabéns. Tem, é só ir pro time 2. Gigi, o que tá nessa de bandidão, velho? Caralho! Doente. Não vai ter maldama nessa mix não, mano. Vai saber se não fazem aqui. Aí é foda. No último cara baniu o Dumbo porque tinha um Ferreira contra as ideias. Dein Team spart einen Champion. Já tá avisando que eu vou de Willow. Vou banir, pode banir. Não, eu tô falando sério. Vou banir o Willow. Eu vou fazer o Oswaldo. Vou banir também. Não, não banei o Willow, Rossing. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Vamos fazer um combo de dive? Eu não bani Hux, alguém faz Hux. Eu sou CS. Eu não manjo Hux não. Tu manja sim, tu já fez em rank um monte de vez. Aí, ó. Fiz duas vezes, velho, deu mó merda, pô. Ah, mas serve, cara. Olha o mapa, tá favorável pra porra. Mas sobre aquele plano... Tinha até um Fernando Chapéu, velho. Cara, como é que o Fernando chegou chapéu, não faço ideia, velho. Não te interessa. Bem. Tem que dar uma analisada depois. Mano, esqueceu onde é o Minji. Nossa, que bom que baniu isso. Que faz ele entre pique. Nós. E aí, qual vai ser a call do first pick? Não, não passa o call não. Né? Eu vou segurar isso aqui, mano. Dá, Mako. Obrigado. Boa. Já era. Mas seguinte, o Ross vai de um DPS, eu vou de outro pra equilibrar. Uhum. Preocupante. Quem vai dar Mage tela, coloca a regra de Mage. Mage bot. Minha Mage bot carrega assim, cala sua boca. Eu sei. Pior que nem é meme. Vou ver aí, vou meter o Grok Flan. Bora. Pô, eu quero ir de vato, velho. Deixa de vato. Nunca pedi nada. Ah lá, eu pego na mesma cor. Mas tem Atlas, Ashe, Khan. Porra. É que eu tô com medo de pegar o Willow e pegarem algo pra counterar. Sim, vai ter um Androx os quantos. É. Eu posso fazer. Alguém quer um pique? Deixa eu ver aqui. Pera, vou ter que ir de suporte isso mesmo? Você quer off-tank? É, pra mim seria melhor, velho. Ah. Quem vai do que aí? Qual off você quer? Sabe jogar de Atlas, mano? Eu sei, pô. Esse é o único mapa tá aqui... Até vai, velho. Atlas? Atlas e água. É, Atlas ou Ash ali nesse mapa, né? Tem água também. É, manda o Atlas então, meu. Tem algum flanco aí? Andro. Sei lá. Se quiser me dar o Andro, dá. Eu não gosto de jogar de vato contra a Ligit, não. Muito chato. É. Não, é que o A é lá. Não, é que o A é outro caso, né, mano? É outro caso. Não, não é outro caso. É que ele é bom e você é ruim. É diferente. Exatamente, por isso. O cara é bom de vato. Ele não vai sofrer, não. A gente foi puxar uma rank de um NA e caiu um maluquinho que é GM, um tal de Snow com 2O, 2O cortado. Você baniu o Damba, cara. Obrigado. E aí ele fez vato contra essa Lilith aqui e ela morreu 18 vezes. Você morreu 20. Morri 20 de Octavia. Mas tava a lagado. Gente ganhou. Uhum. A gente ganhou, é o que importa. Uhum. Nem a gente nem sofreu pra ganhar aquilo. Não. Por que eu tô sentindo que o Binho quer fazer tanto uma Kinesa, velho? Não, acho que ele vai de sup, ele tá desde que... retrasada falando que queria sup. Acho que devemos banir a Beth e a Bomba do Kashana. Sim, sim, por favor.
Só porque pulei muita tela, né? Dein Team sperrt einen Champion. Acabou meu pool. Tem BK ainda. Ah, tá. Mas eu acho que o Binho não vai de sup, não. Ele pegou pro caixão. Acho que vai. É, pegou pra Nath, na real. Não, acho que ele vai de sup. Verdade, cara, esse spot lá. Pela observação. Três contando com o Binho. Wähle deinen Champion. Will mesmo? Aham. Dang. É, quer me dar ing? Eu pego ing. Você quer de suporte? Ing e o que agora? Você vai de suporte ou Miwa? Sim. Ah, não. Você... Ah, é que eu não queria enfrentar Bucket. That's Miss Aiko. Se der qualquer bomba aí. Sei lá. Você pega o que? Da Lian. That's Miss Aiko to you. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Ah, Mingi. Olha a Imani agressiva vindo, ó. Nossa, eu faria uma Imani vindo. Só um Vitor. Acho que isso não existe. Ai, meu Deus. It's Fernando! A meu acerta de cura, Jing? Não. Mas agora ela reduz o cooldown em 2 segundos quando você erra. É. Ah. Botando pro padrão. Cala a boca, Rosa. Eu sempre jogo de Ing com você na casual, eu sempre acerto em você. Oh, tô zoando. Mission accepted. É, casual. Aqui é quase a mesma coisa. Uhum. Casual. Ou eu vou lá pegar aquele da Indy e queria, tá ligado? Já volto. Jesus Cristo. Então, vocês estão vendo o nome de todo mundo assim, tipo, e até o mapa? Não, é, vai não. Carregar. É o cara que tô pra pegar aí, vai ficar assim. Merda. Ah, bota o ferro, tá de boa. Bom, eu tirei meu aparelho essa semana. Eu tô tendo que usar o aparelho. Uhum. Nossa, eu usei por 6 anos, velho. Eu vou tirar o meu na próxima semana, eu acho. É dia 19. Mas, pô, eu tô usando meu aparelho há fucking 12 anos. Isso, caralho, cara. Caralho, 12? Eu achei que 6 era muito. Eu fiquei menos de um ano com o aparelho. Oxi, foi pra consertar o quinto. Os dentes de trás só. Mano, os meus dentes eram todos fodidos, você não tem noção não, pô. Aí eu tô usando aparelho móvel agora. É horrível pra falar. Fica Nossa, é horrível. Eu não usei. Falaram pra eu usar, eu nunca usei. Nunca mais vou ter um dentista. Isso é desgraça. Eu vou ter que usar uma contenção atrás. Aí vou usar junto com o aparelho móvel pra usar só à noite mesmo. Eu vou precisar ficar usando o dia todo. Ô, Bim. De bug. Vou printar. There is nothing more valuable than life in this universe. Olha lá, quem reiniciou. Formidável, agora você tem duas cargas de investida e investida causa 100 mais de dano. Você fica imune a controle coletivo ao usar, mas o intervalo da investida é muito curto. Ok, ok. Voltei.
Veterano. Levar de reversão. Ih, meus. Yeah, alguém tá mais lagado que eu tô com 156 de ping. Não. Tô com 7. É triste. 3, 2, 1. O foda é quando a Claro faz merda na tua internet, aí teu ping vai lá pro 999. Real. É claro, mano. Tô tão de vida. Pô, tô ligadaço. Morre mais não. Ô, Buck. Por que que você fez isso? Tá, eu pego. Berkel. Morre, hein? Berkel. Não, tô de boa por enquanto. Vitão de vida. Papão morre, três. Só não se mata, né? Tira o Beric do cavalo. Beric direito. Já morreu, viu? Só pra resetar mesmo. Um retrocesso bom, ah, vendo que eu caí. O Buck tá à esquerda aqui. Buck matou, foi. Buck matou. Ele tá indo aí, pô. Foca meio, velho. Esquece essa porra. Travar um pouco os bichos. Passando o Buck na back. Eles deixaram o carro, falou, tchau. É como assim deixar o carro, velho? Eu também entendi não. Tá bom então, né? A gente só aceita. A Nath ficou com medo de pôr no ponto. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. 17 segundos no escudo da porra. O cordão? Tá gigante dessa porra, velho. 5, 4, 3, 2, 1. Nem parece que é tanto tempo que eu vejo o nego spamando muito isso aí. A partida toda tem um chute na cara. É por causa da carta lá de reduzir o cordão 5 segundos. Aí tu acerta duas vezes, pronto, 10 segundos mesmo. Acho que os caras vão ter esse peso aqui. É, não vai ficar, não. Não vi uma rua na direita. É. Voltou, vou ter que ir pra direita. Relaxa. Se tá no HG, deixa. Bota shieldão que eu passo. Cuidado do Hulk, tem que ir lá. Cuidado do Hulk. Vou tentar passar no Victor, só que tá com a Hill em cima. Marcou meado na esquerda. Não consigo. Tá perto. Boa. Um. Berk cai na mão do curado. Berk. Boa, cara. Que matou o Berk. Olha a vida do Buck. Ah, foi de tudo. Peguei na esquerda. Deve.
Esse pau balanceou meio mal isso. Boa! Também tô achando. Toma pedra. Mano, eu morri com uma granada do outro lado do mapa, velho. Boa, Rasgun. Caralho, não rasga. Não morre pra granada não, cala a boca. Cara, eu amo jogar de Fernando. É bom ficar apanhando o jogo. Eu tô no meu escuro. Ah, tomei o tiro. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. A notificação dava meia hora e ela não pegou aqui. Mentira que não matou. Maravilha, hein? Pô. Cara, já tô chegando aí. Porra. Vou botar uma HG aí dentro. Venha, mulher. Mulher. Meu, tá nem deu pra sair de lá. Manda um back. Morreu. Tem HG. Ah, eu tive uma morte ali. Esse é muito forte. Olha lá. Noch 30 segundos. Subi no raio dele. Ah, não tava, tava sem escape, pensei que tivesse. Noch 15 segundos. 10. Ah, tinha o ponto, esqueci. Você vai ficar com o potente chegando? Não dá, não. Boatos que o Fernando não ultou, hein, mano. Eu tá agora pra quê, filho? Me explica. Ah, vou meter o louco aí, mano. 3-0. Vai aqui, né? Ah. Igual eu lutei aquela de términos lá, mano, já jogo. A gente só não ganhou. Ah, ô! Gata do inferno! Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Eu passo a calça e... Eu vou passar na... Tá bom. 5, 4, 3, 2, 1. Eu tô indo no espelho ali. A lava é do Buck, tem como. Uma pra direita e tem mais um direito. Vou passar a esquerda agora, tá livre. Volta aí. É. Que morre no meio. Como é que é você, Ross? Não, eu consigo sair. Eu tirei dois deles, mano, é jogo. Dá o Beric agora. Macolou na lava, macolou na lava. Fugi. Bosta. Rose entregou. Nada, eu entreguei agora. Tentei voltar. Voltei. Eu capa aí, ponto. Eu ia sair, mano, só não deu. Eu vou pegar o ponto. Peguei o ponto. Ó, uma coisa, uma contra o Kubat. Por que? Abre. Não escutei uma coisa. É, o Binho tá com cura toda hora, mano. Um buck. Não, mas tipo, ele se curou muito rápido, mano. Nem é 5 segundos. Para de chorar. Beleza.
Ó, fui. Beleza, mano, o Buck cai, velho. Vou a Vivid cai também em esquerda. Caralho. Buck embaixo. Ei, tá comendo meu cu! Abre o olho, Rod. Ninguém fez nada, velho. Odeio todo mundo. Parabéns, mano. Deixaram o suporte morrer, mano. Esse Andro jogando aí tá fora. É, né? Nossa, ainda me solar, sai! Ah, não fez nada. O encaixando é muito bom, cara. O pior que é mesmo. Encaixando. Baixo. Aqui embaixo. Nossa, ficou aqui na lava. Ó, passou um bed aqui, ó. Mano! Esperei muito bom. Vê se me soquei mais cedo. Teu fuck. Esqueci de top, mano. Mano, o Vitor me matou com 3 tiros. Peraí, tô tentando alguma coisa. Muito. Puta não, Cox. Na frente. Eu queria lutar pra sair, tá ligado? Só que ainda dá body block essa porra. Cara, eu vi mais chuca de Buck, hein, mano? Você é louco. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha o Binho atrás, olha o Binho na calça. Como que o Binho barrou? É uma porra. Ele não quis mais o tempo. O que aconteceu, velho? O Ross morreu. Eu achei que o Beck tava vivo ali embaixo, já matou por vida. Que bom. Tô visão de jogo. Pô, se os caras deixarem a esquerda pra mim, tem jogo de novo. Eu fui lá, passei e matei dois. Só fazer eles virar. A call é o Atlas puxar o shield, aí eu subo aqui bancada, dou um bush no vídeo e você passa. É. 5, 4, 3, mano, não questiona, 2, só faz. 1. É. Abre o shield, eu busto o Vitor na arquibancada e o Royce come na lava. Fica no ringue, Sam de ringue? Não. Só espero o Atlas puxar. Ai. Ah, mano. Vitor 1, velho. Ah, não passou lava. Por que diabos tem a porra? Mano. Opa, que a gente já pegou todo ponto quase aqui. É o Vitor aqui bancado, viu, Royce? Pô, tá sozinho, caralho. Eu postei um pouquinho. Vambora. Vou fazer base numa coisa, vocês conseguem ganhar aí? Base não fala no ponto. Caralho. Ah, eu não vi você, desculpa. Eu só tirei cavalo de uma cor aqui pra atrasar um pouco. Foi! Tem um Vitor na queima, no HG. Eu salvei você. Cuidado. E morri. Vamos tentar, mano. Eu vou pela esquerda. Não, vou ter que ir mexer. Você pegou o tiro? Não deu. Eu pego não! Ai. Eeeeee. GG, eu não sei se eu vacilei, mas eu tiro o cavalo do mapa. Vacilou. Mas eu matei a Vivid, cara. Você vacilou, mano. Buck passando atrás, Buck passando atrás, Buck passando atrás. Tá comigo aqui, Buck. Vem embora. Mano, tem um Beric em mim, velho. Eu tô nele. Morri. Caralho, o Binho é muito chato com essa porra, velho. Eu vi.
Nossa, mano, ele dá mó dano, isso aí, né? É bug é cura, velho. Não é nem o pulo, tá ligado? Não é nem rede também, meu Deus, mano. Eu tô com dois aqui. Se foi. Ó, tem carroça, tem carroça. Quem que tá? Uma cor. Uma cor. Volta aí. Eu tô no lado da última retrocesso, velho. Max Death? A porra. Tem um buck aqui em cima. Uhum. Ah. Você tá com vida, viado. Acho que ele pulou muito rápido, tá ligado? Eu pensei que ele ia aparecer já embaixo. Na conta minha vida aqui. Gente, carroça. Meu Deus, o cara não para de tentar, velho. Eles são brasileiros. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Qual que é a calpa não perder, mano? Pelo amor de Deus. Vencer. Mano, sei, velho. Jogar na sorte. Para de se matar. A Cal é... Mano, a Cal acho que é a mesma ainda, tá ligado? Abre o escudo, botijão, avançar. E não morrer pro... Porque do Mako. É, também. Eu vou jogar a Spina com a... Eu vou tentar segurar direito. De cima eu dou um bust no Vito, não desce nem a metade da vida, mas... 5, 4, 3, 2, 1. A Miwa pode jogar com a gente lá também na direita, pra não jogar de cima sozinho. Aí bota um clone recuado pro Royce. O Barik tá passando o Drake, né? Não consigo escudo, medo. Nossa, passou o Barik e o Burk atrás, mano. Ixi, tem um... Mano, olha o Buck atrás. Ó o Buck. Foi. Ai. Tô meio vindo. Esse pavê tá embaixo. Tá lá em cima. Tá em cima, tá na esquerda. Pode ir. A gente perdeu a culpa passou da minha. Passou pra aqui direito. Cheio do cavalo. Eu atrasei pra caralho ali, de filho. É, caiu o fim pra mim. Tá o seguinte. Mantém na esquerda aí. Tô chegando aí. Tô desmontaria. Pegou a HG do Vitor. Eu vou ponto de dentro. Macua morre. Peguei ponto aqui. Nossa. Ah, morri, velho. Tá todo na esquerda, velho. Morri. Acabou. Jesus, valeu, rapaziada. Valeu, valeu. Foi quase. Ai, não quero mais o Rox. O Rox, ó. No antigo. Rox. Rox. O Rox, ó.
Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Wähle deinen Champion. Ele vai banir baldando. Dein Team sperrt einen Champion. Eu vou banir a bet do Kashana, que eu não quero jogar contra a bet. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Dein Team sperrt einen Champion. Relaxa, eu faço sup. Eu posso ir sup também, mano, se quiserem. Eles não baniram o Damba, velho. Pelo amor de Deus. Eles não baniram o Damba dessa vez. Não façam isso comigo. Vamos fazer 4 sups e o tanque, pô. E a Nath fica jogando de Fernando. Que isso, cara. Que saco jogar de tanque. Quem que gosta de jogar tanque? Vocês querem jogar com Damba no time? Eu faço aqui. Tá bom. Nossa, não tá indo comigo. Que saco. Nossa, minha pressão vai subindo. Ai, meu Deus. Quem quiser macou, me dá Damba aí. Quiser macou, me dá Damba. Me dá o bodes aí. Ninguém quer macou, não, mas pode ser. Não, não, tô zoando. Não, não faça isso. Só pegar o Kiko. Não faça isso. Me dá o bodes. Grande bodes. Garante um sup ou um dano? No real. Mensagem. Faz rei, Nath. Dá rei, aham, dá rei, dá rei. Aio. Fere Aio, não? Pode ser? Qualquer. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Nossa, você jogar de off tank não. Agora é foda. Ô, bot, se quiser, pô. Tu me passa de maconha e tu faz Ashe, aí a gente é agressivo. Mano, eu só troco esse Makua se for pela Ayo. O que você acha, Kira? Então eu tenho uma péssima notícia pra te dar, bot. Ah, é só a Kira trocar primeiro ali comigo, pô. Palmeiras ganhou o Mundial? Não, cala a boca. Ai, toma uma notícia boa, mim. Aí agora, cara, esse Kashana deve queimar no inferno. Não pegou. Faz um Daniel aí. Bana Bash pra ele não poluir tudo, aí pegue agora. Vamos esperar pra pegar Sky, relaxa. E aí, pego. Faço mid pego... logo. Pode ser. Fazer o bode assim, então. Dein Team sperrt einen Champion. Agora. Mano, eu acho interessante o banir o Buck do Bing, o que vocês acham? Eu também. Concordo. Eu teve umas 3 vezes aí que o bicho voltou, tá ligado? Eu voltei e ele tava sem resin e perdeu a ult toda. Mano, bani Vato. Eu vou rucar o Vato e a gente vai conseguir matar. Das gegnerische Team sperrt einen Champion.
Eu prevejo que matar um BK em reação em cadeia vai dar bom. Acho que o Grok dá bom. Também. Cara, pior que até vai, velho. Não. Double sup não. Falei zoar. Nem pode double sup, né? Não. Ah, sei lá. Mas eu tenho limite, né? Octavio. Octavio, tá ligado? É crime federal. Antes Octavio aqui do que lá, né? Imagina. Fernando Rei e Octavio. Medina caiu? Eu, Medina. Ah, Nest do Medina caiu.
Belagerung. Wähle einen Champion. Dein Team sperrt einen Champion. Oi, Dri, manda salve. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Dein Oi. Team sperrt einen Champion. Wie ich. Ich bin zu. Quer mal Dumba? Eu quero. Wähle deinen Champion. Calma aí, Kenzo. Eu vou tentar ficar com ele. Relaxa. Segura o Fernando aí. Sewa. It's Fernando! Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Eu acho que vou de Maldamba essa daqui. Eu vou te dar PS. É, a gente é bonzinho, tá? O que você prefere? Já sei o que eu vou fazer. Não vou pedir nem opinião. Acho bom mesmo. O que eu seguro aqui? Aí a goleta do Cachano pra foder o PC do Botijão e do Binho. Ah, é banil. Já tá, banil. Eu vou de Strix aqui. Strix? Uhum. Já pega? Ai. Não. Mas você não ia de Maldamba? Não, você vai de Maldamba agora, eu vou de Strix. Sim, com certeza vou de Maldamba. Confia. Aquele aqui me fala alguma coisa. Concorda que comigo, Akira Kenza. Akira Kenza, não deixa essa porra aí de Strix, vai, pelo amor de Deus, mano. Eu pego, velho. Me dá Strix. Kenza, você vai chorar sangue vendo isso, mano, por favor. Dein Team sperrt einen Champion. Eu vou de maldão. Eu vou de mania agressiva. Você confia? Não. Minha mãe é mó boa. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Faz Mavibot, é boa. Mano, mas minha mãe é boa se não tiver um Androxus nem um Zin lá. Não, eu vou de mano, só de raiva agora. Não, porque você não tem noção, mano. Pô, pega algum DPS que seja fácil de curar de Maldamba. Você vai de Maldamba? Sim. Ah, tá. Eu pego o que aqui? Pego um off. Eu vou de off, né? O que você quer? Eu vou de off? Eu vou de money. É pro Kashana. É o Kashana. Deixa que eu aqui de DPS, ô. E Mimo? O que você vai querer? Me dá... câmera. É de cã. Só tem cã pela side. Ah, também. Ah, tem cã. Ash? Tá. Por que tem um Kashana escolhendo o pique? Ele tem noção e visão de jogo. Mas eu mato mais. E daí? Matar não ganha jogo. Talvez sim. Tá, mas quem que é? Não tô entendendo nada. Só sei que eu vou de Maldamba. Vocês e aí? Cala a boca, gay. Você não tem nem a cara de pau de falar aqui no VoIP? Tardado mental. Uhum. Ah, NatBR de Charlinha. Eu devia estar de money.
Mentira, eu É, com me certeza ela vai ficar ali. fudei. Cala a boca, gay. Oh, faz dois dano. Tipo, Gay. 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 Você é gay. Você não tem opinião. Liga o Vipe aí. Bota a trilha inicial, mano. Você é pior, cara. Você é mulher. O que você tá falando? Não, Algo, gay é pior que mulher. Você daqui? Mano. Fala o que você quer logo. Faz um dano, que dê dano aí, tá ligado? Muito dano. Eu acho que ele quer jogar de Sky, da Sky Vokira, mano. Acho que Sky é da... É dois iluminar, boa, boa call. É. Mano, ninguém vai no Strix. Vai ser o Andro aqui. Eu espero. Nossa, uma Tyra aqui ia ser foda. Ô, Tyra é verdade, hein? Tyra tá forte. Faz Tyra, é verdade, faz Tyra. Faz Tyra, mas acho que ele vai calma mesmo. Tyra, Tyra. Pega logo. Vai que eu tenho que ir lá ver no meu filho. Tyra. Tem que acabar isso aqui rápido. Eu tive a força skin, Rosa. Duvido. Uhum. Ativei, pega aí. Não, você não vai de maldamba, não. Me recuso. Orders received. The target. Parabéns, Kashana. Se deixou o melhor Fernando do time. Parabéns. Eu sou muito boa. Ela pega mais moral 3 de Fernando e outra duas vezes durante o jogo inteiro. É, eu não odeio. Esse é o Fernando do time. O Rosa iniciando pra pegar e insiste. Dessa vez não. Foi o Binho dessa vez. Eu já fiz de Terminus, mas não vou fazer de Maldamba, não sei porquê. Foi o Binho, já falei. Ué, você também foi pegar isso, não, você não carregou ainda? Boa. Eu sou console, burro. Mas o Cachano também é console e já carregou. Ah tá, agora se carregou também. Another day, another sinister organization to foil. Help! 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 Negative. Help! Mach dich bereit für den Kampf! Hey. I've been spotted. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Los geht's. Eu vou jogar no mouse essa partida. Muito bom jogar no mouse de dano. Realmente. Muito melhor. Vou tentar. Se der ruim, eu mudo. Ein Gegner hat erstes Blut vergossen. Thank you.
Opa. De vida aberta, de todo mundo. Nice. Continuing the mission. Por aí, vadia. Ai. A boca, vaca. Me matei. Que é, tá com cobertura já. Mano, tem uma cor me dando body block, tá bom. Que lindo. Tá, mas você joga bem, Fernando, tá safe. Book é pra mim. Ai, cara, não tem visão de tipo não, mano. Eu sou ruim ainda, viu? Vamos virar, cara. Eu preciso que sai da cabaça, sua filha da puta. Eu dei uma coisa aí, ah, mas eu dei um agarço no meu. Morre. Rubal. I will serve Rubal. My country to the bitter end. Rubal. Volta aí, fia. Volta Rubal. Aí, fia. Não, vou falar o Block. Ai! Boa, joga muito. Tá aí. Tá aí. Eu quase entendi o Block. Quase. Só faltou descer 2k de vida dele. Mano, preciso. Eu voltei só pra sair daqui. Relaxa, eu preciso. Me dá em lua mais uma vez, eu juro que tô mandando o God Cole tacar um míssil na casa dela. Uma lava de uma lava de tá maldita. Que eu fiz, retardado? Deixa aí. É o peixe. Não andou, cara. Ah, Ross, ah, entregou, mano. Por que você entregou no pau, cara? Você deixou um chadinho ali. Cara, que... Olha o bug. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí. Tá aí. Puta. Vai juntar puta. Não tem, mano. Parabéns, joga muito. Careful. Vai matar o bug. Ai, ai. Não, tá. Ah, mano, ele mexe fazendo isso, desgraçado. Entrei, Rocky. Morto. Que covarde. Achando deu quiz. Impressive. Já não basta uma mulher de Fernando, eu ainda tenho uma desgraça de Maldamba. Cala a boca, mano. Tô cuidando bem pra porra aqui de Maldamba. Tá mesmo, você que não tá fazendo nada. Pegou a Ashe pra isso? Gay aí, fudido. É verdade. Vai fazer aí, um Ashe. Aí. Aí. Tamo verbo, mano. Faz cookie verbo. Negative. Have fun. From me. 5, 4, 3, 2, 1. Eu tenho um plano, me segue. É a Ashe ultar no Bin. Quando ele rushar em alguém. Tem direito aqui, ó. Ai, é mesmo. Eu acho que eu fiz mal, assim? Gegnerischer I will serve my country. Olha minha ex, velho. Que horrível. Oh, pega o teu lá, ex. Passa aí. Ah,
Nossa, filha da puta! O último time não faz um kill. Jogar mais junto, o Buck tá passando, você tem um sozinho. Mano, come esse Beric. Ai! Tá tem um plano. Tá bom, pode executar o plano. Ah, mano, o Kashana roubou meu kill, caguei com vida. Blake morreu? Ah, mulher. Mulher. Mano, na moral, velho, nunca mais vai no meu time. Fica atrás, fica atrás. Mas ele não tem com o quê? Foi me explique, eu juro por Deus. Mano, o cara conseguiu. Eu juro por Deus. Vou botar a rua na direita. Não é, tem pouca vida. Tô vivendo de play não, vou matar a passa aí só. Ai, meu Deus. Volta, meu. Bota na esquerda. Bota não. Noch 15 Sekunden. Sem visão, Kashana. Boa sorte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Toma. Toma. Rosa, juro que foi muito triste. Não, você é muito boa, mano. Vem direita comigo. Direita não, esquerda. Desculpa. Deus perdoa, mano. Eu não. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. É porque eu sou um macaquinho. Mano. 4, 3, 2, 1. Obrigada. É isso que acontece quando bota um PS4 na selva. Tá aí. Eu mato todo mundo. Mano, olha esse Beric, ele tá pior que eu. Morri. Ó a Beck, mano, tá todo mundo atrás. Né? É por aí. Beleza, André. Nossa, ali. Eu tentei o só, seu idiota. Tá um beijo. Tá de morte. Acabou. In serie. Double kill. Enemies behind me. Tem alguém atrás. Quem? Alberto? Uma coisa direita também já. Oh, porra. Tô rodando feito? Morri. Não, mas você tinha um
complete the mission. Que isso, Brian? Ai, morre, mid. Ah, já morreu. Acho que é o primeiro a levar pique. Não está nem. Caralho, o Shalin com um de vida ali na direita. Ai, foi salvar. Vou matar muita merda. Ai, mano, porra, mano, eu achei de tempo todo. Ein Gegner hat eine Mordserie. Your sight fails you. I'm feeling faint. I was just laid in bed. Caralho, mas o controle bugou. Como é isso? Nossa, não, calma. Ah, legal, morri. Ein Gegner verfällt in Raserei. Mano, meu controle. Tá em que você? I will serve my country to the bitter end. Let it rest the other. Be careful. Be careful. Be careful. Meu, mano. Vai ver o que eu Puta, nem ia precisar, velho. E assim? Não é. Muito vida. Olha, só vida. Matei a Nath BR aqui, mano. Tudo meu, hein? I will serve my country to the bitter end. Você tá de moral, você pega. Só bate mais porque daí. Tô batendo. Que delícia. Oh, vai todo mundo direito. E o Beric estão passando direito. É, vamos direito. Eu só mato o Beric, aí o Shalin aparece, tô com um de vida já. Eu vou aqui rushar, então tem ult, pega. Erroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Só direita só que eu vou passar na esquerda o carro. 5, 4, 3, 2, 1. Blink right. O Shadow flanco direito. Eu tô aqui, mano. Vai que escolha você aí, não. Curei o rosto. Amém. Chai, vira. Ó,
big bruiser won't last much longer. Be careful. Pega alguém direito aí. Flank right, flank right. Vai passar. Tem direita, dois tanques direito. Vai que matou, uma coisa. Matei, matou. Nice. Jogaço. Jogaço, jogaram. Menos o Fernando, de resto todo mundo foi bem. Sim. Cala a boca, estrume lixo, desgraça.
Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Wähle deinen Champion. Salve, Kendo. Boa noite, irmão. Essa aqui é a vitória, mano. Welchen Champion möchtest du sperren? Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Caralho, mano, aquela faixa lá. Puta que pariu, eu fiquei 3/13, velho. O Rukav ia matar e roubava aquilo. Nossa, minha história era um pulo, uma kill e uma morte, mano. Eu pulava, matava e morria. Caralho. Não dava pra dar dois pulos em sequência porque tinha a Tyra. E a Tyra acabava com o jogo. Pô, tu deu um pulo, tá ligado? Atrás de outro e tu se... Welchen Champion möchtest du sperren? O foda é que se não banir terra, os bichos vão pegar lá, né, velho? É mesmo. Bonitinhos, então. Temos outra coisa. Ah, vai ser lá, pô. Eu acho que é Bonitinhos ou... Foi não. Banir alguma coisa de poluição visual, sei lá. Então. Wähle deinen Champion. Eu vou matar. Me dá aio. Tá bom. Mas se ele não pegou outra coisa. Vê. Não pego o dano, eu fico feliz. Ninguém merece aqueles dano pra te ganhar a loucura pra chegar toda, velho. Na moral. Mano, acho que eu vou Seven aqui. Seven. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Acho que era isso mesmo, não foi bom. Belagerung. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Wähle einen Champion. Oh, Mann.
Ein Team sperrt einen Champion. Androxus. Não tá escutando. Já me ouviu? Uhum. Minha tela tá muito bugada. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Ah, porra, deu entender nada. Minha tela bugou, não tá aparecendo nenhum personagem. Dein Team sperrt einen Champion. Eu quero que eu segure ela. Sim, né? Dá o save, né? Só tem isso de flanco. Foda. Caralho, agora a FV vai se tomar no cu. Não jogo contra aquilo. Você tá ligado que o HS da Yagoraf tá bugado, né? Quem? O HS? O Gorath? Tipo, em vez de por algum motivo, se você dá HS na Yagoraf, tá dando 150% a mais de dano. Ah, entendi, que bom. Wähle deinen Champion. E agora? Tava até pensando em fazer Ink. Tá lá, Adriana. Vai, ai, ai. Dein Team sperrt einen Champion. Mas eu... Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Okay, das gegnerische Team sperrt einen Champion. Como é que é? Strix aqui dá bom, será? Tem buck ou pink? Ah, depende do que... É, depende do que vier lá, até vai. Mas acho o Victor melhor. Não sei, não. Só esse alguém, então. Cara, pega e ignora pra mim, velho. A gente segura o DPS. Cheio de HG, não sei o que dizer. Ou se quiser, eu posso, a gente pode fazer dois off, pô. Fazer Raon e Mako. Porque o Khan vai ficar meio travado, tá ligado? É, com certeza Strix não é uma opção, não. Nem Victor mais. Lia não dá bom, porque não quero escudo. Octavio, sei lá.
Acho que vai ter que ser Tyre, eu acho. O que que dá pra fazer aqui? Não vi. Mano, vai ser Tyra? Porque... Ah, é. True. Dá pra fazer Tyra. Tyra. Peraí, Tyra ou Vivi? Tyra. Peraí, quem é que vai fazer a Tyra? O Vivi. Cara, eu faço a Vivi então, velho. Vou pegar ela aqui, beleza? Oxe, melhor Tyra. Nossa. É, velho, pelo menos eu tenho deck por isso. Não é melhor Tyra aqui, não. Ah, velho. Não tô entendendo nada o que tá acontecendo. Sim. You want it done, I'll get it done. Just don't ask me to clean up your mess again. What's my real name? A name means absolutely nothing on the battlefield. Die Schlacht steht kurz bevor. Fünf, vier, drei, zwei, eins, auf in den Kampf! Se tiver a cara de aumentar o estoque de cura e, sei lá, recuperar a cura enquanto tá perdendo a força, tá bom. E agora acho que ele... matei. Com isso, também a vida. Me ajeita. Entendi. Take our luck. You can't kill death. Me curei, meu. Quer pegar pro desse cara? Isso. Tô chegando aí. Vou até chegar correndo. É, eu curei, tá mais grande. Die Ladung.
Ai, eu tô aqui fugindo. Mata com esse chalinho. Coitado. Deixa. Ele fica com minhas costas. Never get tired of this. Cadê mim, baby? Ah, velho. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Vamos fazer um show, né? Não vamos. Não, peraí, deixa eu ver. Ali morre. Deixa eu ver. Prendendo suporte na base aqui, né? Verlängerung. Como era onde? Ah, tomei muito.
Lá no HG. Exato. Caralho. Achei difícil, achei difícil. Isso foi estupro. Dein Team sperrt einen Champion. Wähle deinen Champion. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Dein Team sperrt einen Champion.
Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Segure o Atlas logo. Meu Atlas. Ele é lesado, ele vai gastar o tempo todo. Ai, que bicho lesado. E o Levi tem lendária de Atlas? Ele tem. A última vez que eu vi ele puxando o Atlas tava level 0. Level 0 é a lendária do retrocesso. Com a fuga. Ele tem um monte de smurf. Ele falou que tem. Ah, então deve ter. Wähle deinen Champion. Mano. Kenzo, segura a Lilith pra mim. Vai ter que ser Lilith BK. É, vai de Lilith BK. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Aí a gente bane rei. Exato. Tem que arrumar um deck de Lilith, cara. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Tu não tem deck de Lilith, não? Eu tenho, mas não tem aquela carta de aumentar em 1500. Dein Team sperrt einen Champion. Ah, essa carta não é tão necessária na Lilith suporte, não. Só na damage. Porque tu usa muita carta pra reduzir sangue. Irá. Ah, pegar um rei? Agora eu não sei. Acho que é. Alguém ia fazer Talos? Se não, bane Talos. Não sei, gente. Que bane aqui. Talos dá bom com o Lilith por causa da ult. Ele então, não morre. Bane Dredd? Sei lá. Ah, tá bom. E agora? Tá, calma aí. Deixa eu editar, Augusto, se pudesse ter ficado puto comigo. Tá, tá bom. Segura aqui. E o que agora? O que tu vai querer de tanque? Só que eu não sei. Quer fazer em Nara? Vai ter que ser off? É, mas não tem off. Então dá em Nara. E dois off não é legal. Eu acho melhor fazer em Nara. Não, Raul, não, já tem cana lá. Tem nada? Tá em nada. Não, mano, trovo de horrível nesse mapa. É literalmente só a meu melhor. Não, o meu é bonzinho até o trovo. Trovo de contra Khan, Victor. Ele vai jogar bastante até. Se fosse mais favorável, eu ia. Tô nem aí. Bota o Levi pra jogar de Talos, mano. Dá jogo.
The winds of winter howl. Tô de nada contra o Victor, puta que pariu. Ah, tu não vai morrer não. Vou jogar pro lado contigo. My spear cuts deep. The fear cuts deeper. Joga pelo palco, Levi. Joga do que? De pedra? Coisa de mãe. Acho melhor tu fazer coisa de mãe, tem muito CC lá. Mach dich bereit für den Kampf. Não, é só pra você segurar palco, né? A Inara vai jogar ali. Tá, mas eu vou segurar quem ali? A Sasha. Fünf, vier, drei, zwei, eins. Lass die Spiele beginnen. Tá todo mundo lá dentro, gente. Pode botar aí. Toma que tá aqui, mano. Tá segurando. Tem três aqui, velho. Ein Gegner hat erstes Blut vergossen. Mato, bora, mesmo. Boa. Arrisca. Eu vou mid. Carreguada aí pra tudo. Vou passar pra ver. Bate. Boa, minha. Meu, tá aqui. Vai ele cantando, Lobo. Fica aí, fica aí. Eu tô de último, mano. Não, faz aí. Agora tá exposto. Puta. Bate aí. Tá bem meu palo na partida. Eu vou por ele. Caralho, né? Eu farmar o Saúl. Vem cá. Tava batendo em mira, tá? Ah, eu não farmei isso não, já tô na outra. Tá de casa aí. Olha a cara que tá em roça. Cai tudo. Vou
tá te voltando. Ih, tô pensando, calma aí. Gegner verfällt in Laserei. I won't be stopped now. I like you, healer. Your weapon failed. What the fuck? Caralho, puto. Não, sai todo mundo aqui. Não, viu? Guarda aí, ó. Chegou aí, eu tenho. Coloquei uma aí atrás. Uhum. Morri pro canto. Noch 15 Sekunden. Oi, was denn so? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Os caras. Sobrei 4 aqui. We'll learn to fear. Dá pra gente tampar agora com a minha luz. Eu também tô de hoje. Quando eu vou esperar um pouquinho. Eu vou botar não, você vai ver o ult e você ulta. Não, espera aí ultar. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Não, mas ela, a Rei vai ter que ficar do lado do Victor, senão o Talos vai passar nela, Bim. 5, 4, 3, 2, 1. Vai todo mundo rotacionar pro palco com a gente. Então, aí o Talos vê o Victor luta nele. Vou colocar a marca em tudo, só assim, já. Foi nada aqui. Eu não vi. Tem uma revoada aí atrás. Aqui não dá pra curar, não. Então, cuidado aí. Estão segurando esquerda? Ninguém passou nisso, não. Pediu o filho. Tá bom, tá bom. Vocês querem que eu faça moral ou faça montaria?
Sei lá, perguntar duas vezes no round. É, eu farma ult, eu vou fazer montaria pra chegar aí rápido. Uhum. Mesma coisa, Raul, sem quiser voltar e tu tá no Victor. Deixa. Good evening. Voltou. Deixa eles despausarem. Ele despausou. Chegando já. Espera eu pegar a Bino então. Falta aqui. Chegando. Posso dar fim? Vai lá. Noch 30 Sekunden. Hello. Eu também achei que ele tinha usado o bicho. Muito bom. É, não dá pra tirar aqui não. Gegnerischer 10 kill. 9. Trollou muito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É, eu tinha avisado pra ele lutar no vídeo, pra ele lutar. Você não pode escalar essa wall. Alguém no pular? Erinnerungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. O Victor. Mas ele deve ter farmado. Ah, ele farma. Errei. 5, 4, 3, 2, 1. Fazer a mesma coisa, rola sempre passa a direita, deixa a gente ir full esquerda. Uhum. Sai de atrás, ó. Sai de atrás, sai de atrás. Sai de atrás. Vinho! Eu não sei nem como é que ela passou ali. Ela só passou. Deixa eu escrever. Fica. Segura aí, deixa eu passar não. Tem muito espaço ali. Nossa, tô ruim. Fiquei. Vou farmar a outra. Uhum. Calma aí. Matei ein Gegner hat eine Mordserie. Ai, tanta um. Gegnerischer Double Kill. Gegnerischer Triple Kill.
This form is starting to crack. Ultimate is down. Like right. Oh, caralho. Bate aqui, Levi, atrás, atrás. This form is starting to crack. Noch 15 Sekunden. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Tem que ter AD. É. Eu tentei lutar na esperança que cheguei na carroça e não tinha ninguém. Ah, achei que tinha gastado a ult. Eu boto sem ult pra ir no Victor. Foda. Não, dá pra farmar. Vocês querem que eu segure minha ult ou já salto direto? Não acho melhor esperar pra lutarmos. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Tem que ter moral, acho que ainda tem que ter o farmar. Vou ficar com o mapa do Binho, por favor. 5, 4, 3, 2, 1. Tá com a F. You are not welcome here. Our time is being Caiu, velho. Pera, volta aí, volta aí. Galera. Calma, pega o ponto. Starting to crack. Come on, let's fight. Aus und vorbei.
Ein Team sperrt einen Champion. Wähle einen Champion. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Levi, tu quase me crashou no final, meu jogo começou a travar do nada. Eu vi, tu ficou parado lá. Eu ainda avisei, pausa, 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 ninguém pausou. Não dá pra ouvir nada. Dein Team sperrt einen Champion. Não, o Hossing trollou muito aquela partida. Ele tava perdendo X1 pro Victor com a ult da Lee. Sperrt einen Champion. Faz nem sentido. Mano, teve uma ult que ele ultou no Victor e caiu da janela, mano. Eu vi. Foi na hora que eu ultei pra ele. Eu e o Bill passou na back e matou todo mundo. Daí, Levi, pode dar. Ah, é divertida. Acho que ela vai levar buff ainda. Se eles bufarem, ela ficou P. Wähle deinen Champion. E agora? Não, não deixa o Levi de off. Faz uma Eve, Binho. O que eu faço aqui? Ai, tu? Calma aí. Pega, sei lá. Segura a barrique. Kleider machen Leute. Wähle dein Outfit. Das gegnerische Team sperrt einen Champion. Dein Team sperrt einen Champion. Tira Atlas. Baniram o Vata do Bin. Ia ser um problema nessa partida. É o Vato do Medina. Eu jogo bem de Vato. Eu já vi ele de Vato na casa do Alto. Também não me senti feliz vendo, não. Tá. Tu não vai Lilith, não. E eu pego o que aqui? Faz Koga, Binho. Koga dá bom.
Eu já não sei. Ah, Kobe e Octavio, né? É, Kobe e Octavio, eu acho. Tá bom. Quem que vai do que? É, de Lilith. Tanto faz. Se quiser ir de Lilith, pode ir. Não. Raise the sails! Let me show ye landlubbers how a man of the sea gets things done. A partir daqui a lava vai ficar fria. É agora que ela vai jogar à esquerda. Chaos. Pior que eu não sei, porque aí a Gurati vai passar na esquerda com o Seven. Die Schlacht steht kurz bevor. Se vocês quiserem startar lá, uma coisa. Can this cure me, hangover? Ah, o NZ não voltou ainda. Olha o Levi fazendo merda de salavanca. Grelinha vai encher meu saco com esse Trix aí. Vai não. Vou ficar na frente dela pra tancar o tiro. Não tem quase ninguém que pegar o escudo. O cara fazendo guardião de Fernando, velho. Contra o Octavio. 5, 4, 3, 2, 1. Auf in den Kampf! Estourado, não. Não, não. Não. King Arba, just another start to impress the lasses.
Não tem outro. Ein Gegner hat eine Verlängerung. I love the point. Okay, cool. É muito bem. Eu vou pegar lá o bicho. Agora a gente não sabe ficar parado nessa batida, só ficar rolando no início de tudo, né? Tá maluco, hein? Agora você faz. Gegnerische Doppelkill. Levi, para de estar ligando o voz, quase me crashou de novo. Vou recuar aqui. Tô sem sangue. Lá no canto, né? Ein Gegner hat eine Mordserie. Isso que eu tá aí, passou. Noch 15 Sekunden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa, tá vindo atrás tudo, meu dia. Eu queria. Agora é boa. Mano, meu HS na Agora deu 700, velho. É, porque é bugado o HS dela, aumenta o dano. Por algum motivo, eu nem sei o que isso acontece. Tem hora que tu bate 2k com o HS do Strix. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. Eles estão vão passar pro lava. Fünf, tá pra ir todo mundo lava, né? 3, 2, 1. Vou ficar lá no HG aqui com o Medina. Quer HG? Não, fico com HG contigo, deixa eles lava. E aí, tá aí. É quanto pra mim, meu Deus? Espera lá. Agora fica pra aí. Fez uma tela. Vai pegar. Uhum. Fazer eliminação com o outro com falta de sangue. Calma aí. Morre não. Me ajuda, sabe?
Eu matei. Boa. Iago atrás seu. Iago também. Pronto. Crime Shark Bait! I've got someone to repay for that. Eita, já vou ter outro. Ele passou em tudo? Não, tá com pouca vida. É, agrupa. Calma aí, eu tô meio. Nem tem meio um papel. Puxa, aqui. Tá vendo? Aí. Não tem. Caralho. Nós 30 segundos. Só ficar curando ela é fraca. Que bom, meu. Puxa. Tá voltando pra cá. Meu Deus. Tem dois bonecos invisíveis lá, faz final aí. É, o Garoto saiu rolando e eu também sei sentir dano dela. É o guardião. O guardião do povo que é bugado. Eroberungspunkt wird aktiviert in 15 Sekunden. A mesma coisa, né? 5, 4, 3, 2, 1. Lag? Posso ficar aqui? Tem um grito. Espera um pouco. Deixa minha luta acabar. Espera não, aí. Tô bem. Tem um grito. Até. Aí, água, ó. Até. Vamos manter, a gente tem o último marcador da Octavia. Sai da esquerda. Aí você, Bim. Pega uma esquerda, bate em mim. Bate em mim. Acabou. Pega um gol. Pega um gol atrás.
Eu ia solar ele, mas ele ficou full. Calma aí, Ken, vou tentar te tirar. Deve destruir. Até o céu. Aí nem dá pra provar. Vim atrás. Ah, pega a pista. Calma aí. Tava tentando, sem cuidar. Eu falei que eu tava sem nada. Tô puxando aqui. Tem nada cair lá, velho. Visão. Ah, é Corvus. Eu farmo. Noch 30 Sekunden. Iago? Iago. Tô dando que ponto aqui. Warte, gib kurz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mano. Eita. Double kill. Legal, né? Mano, eu fiz esse jogo, né? Mandei abrir.